Fala galera do YouTube, beleza? Aqui que tá fazendo Crafts, beleza? Mais um vídeo hoje, galera. Vídeo de tutorial, né? Eu iniciei uma série aí, entendeu? Alguns dias, acho que foi mês passado. Eu iniciei uma série aí de tutoriais, entendeu? E o tutorial de hoje, galera, que muita gente já deve ter visto esse tutorial, é o tutorial de como fazer uma fogueira. Primeira parte, vocês vão pegar uma tocha e uma porção de barcos e simplesmente vocês vão fazer uma coisa. Vocês vão mirar na tocha. Primeira coisa que vocês vão fazer, vocês vão arrumar um jeito aí que vocês são loucão. Vocês vão arrumar um jeito aí que vocês são loucos para dar um jeito de subir aqui em cima e mirar em cima dessa tocha e fazer isso daqui que eu vou fazer. Nossa, cara, que dor! Foi? É que a senhora tá doendo o dente, mano? E qual que é que tá doendo? Mas já passou. Voltando aqui, você vai fazer isso daqui. Você vai girar, vai botar, girar, botar, girar. Aí você vai fazer essa macumba aqui que vai virar tipo que uma fogueira. Isso. Você vai fazer isso daqui. E isso daqui vai virar uma fogueira. Parece muito com uma fogueira. Aí você para os barquinhos não fugirem. Você simplesmente, eu não testei isso, vou testar com vocês. Que vocês vão botar meio bloco em volta, assim. Aí você vai lá, ó, faz assim, ó. Você só vai empurrar a fogueira. Armou a treta aí. Então é isso. Esse tutorial aqui foi bem legalzinho mesmo, né? Ficou bem maneiro. Eu vou tentar fazer lá na nossa série. Olha lá, fogueira assim. Apagou. Eu vou tentar fazer a nossa série de Let's Play, né? Eu falei que eu ia gravar a segunda parte hoje, né? Mas eu não vou gravar. Eu vou gravar amanhã a segunda parte, né? E eu vou tentar amanhã, né, fazer um acampamento, né, em um lugar lá. Eu pretendo fazer um acampamento que tem uma trilha bem legalzinha, que eu quero fazer trilhas agora, caminhos, entendeu? Para levar os locais lá que tem para nós não se perder. Mas é isso, falou e fui. Para com essa porra aí, meu irmão!